Let's go. All right, Gabriel, uh, congratulations on the victory. How are you feeling right now? tudo, uh, parabéns very happy F happy to be back and win. I'm happy also very hard fight and I'm happy I got that hard fight. Oh, were there any moments in the fight where you had to adapt or change your game plan? Teve algum momento na luta que você teve que se adaptar ou talvez mudar o plano que vocês tinham para o jogo? Não, o jogo era esse. Eu sabia que ele ia, que ele ia tentar colocar para baixo. E a gente treinou e ele me colocou, mas na mesma hora eu levantava. E esse foi o treinamento. Ele é um cara muito bom, um cara muito duro. E eu consegui sair, sair bem. Não, foi o plano. que ele ia tentar me que isso acontecer. E eu o mais possível. He's a tough guy. We knew he was bringing his on the table, very experienced, very tough. Um, but I'm happy I was just able to uh, uh, nothing, nothing far from what we trained. And uh, what did you find most challenging in that fight? O que, que você achou, o maior desafio, qual foi a coisa mais desafiadora dessa luta? Ah, o desafiador foi a minha mente. É, a gente trabalha, trabalha duro e chega lá em cima e a gente tem que provar que a gente é bom, que a gente está lá para fazer o, fazer o melhor. And uh, my mind, my mind, because we, have, we work so hard and we have to work so hard to get up there and get a win. Um, uh, it, you have to, to convince yourself you're going to win and that you're capable of doing that. You have to go back into it and get a win. Uh, my mind, I was very happy to have worked my mind and have overcome that. E muitas vezes os lutadores vêm com algum tipo de lesão, algo assim? Você estava 100% para essa luta? Não, eu tava super bem, é, nada de lesão e eu treinei bastante tempo, né? Tem bastante tempo. A gente está na nossa equipe nova. E eu estou muito feliz porque foi um campo que a gente fez com, com excelência e deu para mostrar o nosso trabalho. A nossa equipe é pequena e deu para mostrar o, o o porquê a gente veio, porque a gente está aqui, entendeu? Então, estou muito feliz. Ah, uh, não, não. I was feeling great, feeling 100%. You know, been with a new team. Uh, we worked really hard in this camp. We have a we have a small team, but we. we I think I'm very happy that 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 led to something that we show there. You know, even though we're small, we work really well, uh, and we deserve it. And that we we deserve to be here. And uh, what do you plan to do to celebrate this win? E o que, o que, que você planeja fazer para comemorar essa vitória? Ah, vou juntar com meus professores ali, meu empresário, e comer uma pizza. E quem sabe, né, se meu professor me liberar para tomar uma cervejinha. <laughs> <laughs> uh, I'm gonna go out with my masters here. Um, also my manager come out for a pizza and if I get clearance uh, maybe I can get uh, a beer. <laughs>